Queridos irmãos e irmãs, hoje nos colocamos diante do Deus que sonda corações e revela a verdade, para clamar com fé o poder do Salmo 7. A tua palavra declara: o Senhor julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Esse salmo nos ensina que Deus é justo, que Ele vê o que ninguém vê, ouve o que ninguém escuta e age com perfeição mesmo quando tudo ao nosso redor parece injusto. Se você ou alguém que você ama está enfrentando perseguições, calúnias, injustiças ou precisa de proteção e restauração, deixe o nome nos comentários. Vamos orar juntos com fé e autoridade, porque a oração, feita com sinceridade, toca o coração do Senhor. E não se esqueça de se inscrever no canal para que sua vida espiritual seja fortalecida a cada dia, com orações poderosas e mensagens que edificam. Agora feche os olhos, prepare seu espírito e proclame comigo com fé e autoridade a força do Salmo 7. Senhor, meu Deus, eu me coloco agora diante da tua presença com o coração rasgado, com a alma aberta, com a voz embargada pela dor de tudo aquilo que tenho suportado em silêncio. Pai, eu venho diante do teu trono não com máscaras, não com aparência de força, mas com a minha verdade escancarada, com as marcas que a injustiça tem deixado sobre mim. Há vozes que se levantaram para me acusar sem razão. Há pessoas que me julgaram sem conhecer meu coração. Há olhares que me condenaram antes mesmo de ouvirem a minha verdade. E é por isso que eu clamo, é por isso que eu suplico. Julga-me, Senhor, segundo a minha justiça, segundo a integridade que há em mim. Que o teu olhar, que tudo vê, atravesse essa escuridão e revele aquilo que é verdadeiro, aquilo que é justo, aquilo que o mundo se recusa a enxergar. Senhor, eu sei que tu és o justo juiz, e não há um só pensamento meu que esteja escondido dos teus olhos. Por isso eu me achego sem medo, não porque sou perfeito, mas porque confio na tua retidão. Eu não confio na justiça dos homens, pois ela é limitada, falha, manipulada pelos interesses e pelo orgulho. Mas a tua justiça, Senhor, é pura, ela é reta, ela é santa. Por isso, mesmo em meio à dor, mesmo em meio à vergonha que tentaram lançar sobre mim, eu escolho me levantar e dizer: o Senhor é quem me justifica. Não são as palavras do acusador que definem minha história. Não são as mentiras lançadas contra mim que moldam meu futuro. O teu juízo é a única sentença que aceito, a única voz que tem autoridade sobre minha vida. Há momentos, Pai, em que o coração parece gritar de tanta indignação. Momentos em que a alma se cansa de lutar contra calúnias, fofocas, armadilhas. Em que o cansaço da alma se mistura com a vontade de desistir, de recuar, de se calar. Mas hoje, neste momento de oração, eu me recuso a abaixar a cabeça diante da maldade. Eu não aceito ser moldado pela injustiça. Eu não me calo diante da opressão. Eu me levanto em oração e clamo com toda a força que ainda me resta. Senhor, manifesta a tua justiça. Levanta-te, ó Deus, contra aqueles que se levantam sem razão. Que toda mentira caia por terra, que toda acusação sem fundamento seja desmascarada, que toda trama seja quebrada pelo poder do teu nome. Meu Deus, há feridas que ninguém vê, há mágoas que se escondem por trás de sorrisos forçados, há lutas que travo dentro de mim e que só tu conheces. Mas o Senhor é Deus que penetra os corações. Eu te peço, Pai, que teus olhos vejam a verdade que carrego no meu interior. Que a minha história não seja escrita pelas mãos dos injustos, mas pelas tuas mãos poderosas. Que a minha reputação não seja destruída por quem me inveja, mas restaurada por quem me conhece de verdade, o Senhor. Eu não oro pedindo vingança, Senhor. Eu não oro pedindo a queda dos meus inimigos, mas peço com lágrimas nos olhos que a justiça prevaleça, que a verdade brilhe como o sol do meio-dia, que o bem vença o mal,
Que a tua luz ilumine o que está escondido, que o teu poder se manifeste nos bastidores, nos corações, nas circunstâncias que eu não consigo controlar. Tu és Deus que julga os povos. Julga também a minha causa, Pai. Vê se há em mim algum caminho de perversidade. Sonda-me, corrige-me, se for preciso. Mas defende-me, Senhor, diante dos que me condenam injustamente. Pai, eu entrego nas tuas mãos cada palavra lançada contra mim, cada julgamento precipitado, cada rosto que virou as costas sem sequer perguntar o que eu sentia, cada traição disfarçada de amizade, cada dor que foi ignorada. Leva, Senhor, tudo isso para o teu altar e transforma essa dor em força. Transforma esse choro em clamor. Transforma esse silêncio em voz profética. Que os teus anjos acampem ao redor da minha vida e tragam resposta. Que portas que foram fechadas por causa da injustiça se abram novamente, mas desta vez pelas tuas mãos. Que oportunidades que me foram tiradas sejam restauradas com honra. Que aquilo que tentaram apagar da minha história seja reescrito com glória. O Senhor é Deus que honra os fiéis, que restaura os justos, que levanta os caídos. E hoje, Pai, eu te peço, levanta-me, não deixes que a minha verdade seja pisada, não deixes que o mal prevaleça sobre mim, não permitas que os mentirosos riam da minha dor. Mostra que tu és Deus que age, que defende, que exalta no tempo certo. Eu escolho confiar em ti, mesmo quando tudo parece estar contra mim. Eu escolho esperar em ti, mesmo quando a justiça humana falha, porque sei que o Senhor é justo, é fiel, é poderoso para fazer infinitamente mais do que peço. E hoje eu peço com todo o meu coração, manifesta a tua justiça, não por merecimento meu, mas por quem tu és. Senhor, meu Deus, escuta agora meu clamor. Eu venho diante de ti como quem corre para um refúgio no meio da batalha, porque é exatamente isso que a minha vida tem parecido. Um campo de guerra, onde eu luto para não perder a fé, onde tento permanecer firme mesmo quando as setas são lançadas sem trégua. Deus, tem sido difícil suportar os ataques que vêm, por todos os lados. Palavras cruéis, atitudes covardes, olhares carregados de desprezo e intenções escondidas que querem me derrubar quando menos espero. Eu me refugio em ti, porque fora da tua presença não há abrigo que me proteja, não há mão humana que consiga segurar a dor que meu coração carrega. Só o Senhor conhece a intensidade do que estou vivendo. Só o Senhor pode me guardar. De verdade, Deus, há pessoas que se aproximam com sorrisos, mas escondem espadas. Há quem me abrace, enquanto afia a língua para me destruir pelas costas. Há quem espere a minha queda para aplaudir em silêncio. Eu não peço para ver a desgraça de ninguém, Senhor, mas peço, com toda a humildade e força que ainda tenho, não permitas que o mal prevaleça sobre mim. Protege a minha vida. Coloca uma barreira espiritual entre mim e aqueles que desejam meu fracasso. Silencia as bocas que me amaldiçoam. Quebra os planos ocultos que foram armados para me envergonhar. Derruba, Senhor, todo esquema que foi levantado em segredo para me expor, para me calar, para me ferir. Pai, eu tenho tentado manter minha paz, tenho escolhido não revidar, não responder com ódio, não retribuir com a mesma moeda, mas minha alma sangra, e é por isso que eu clamo por proteção, porque por mais que eu tenha me esforçado para andar no caminho certo, os inimigos surgem até quando não há razão. Mesmo quando tento fazer o bem, sou atacado. Mesmo quando ofereço ajuda, sou mal interpretado. Mesmo quando fico em silêncio, há quem invente mentiras só para me ver sofrer. Por isso, eu me levanto agora com voz firme e declaro: Senhor, salva-me de todos os que me perseguem, salva-me da crueldade, salva-me da inveja, salva-me da opressão, salva-me da injustiça, salva-me de tudo aquilo que quer me tirar do centro da tua vontade. Deus,
eu clamo por livramento, não apenas do que é visível, mas do que é oculto. Livra-me das armadilhas escondidas, dos caminhos disfarçados de bênção, mas que são laços de destruição. Livra-me das palavras doces que, no fundo, são veneno. Livra-me das alianças que parecem boas, mas foram forjadas no egoísmo e na mentira. Eu te peço discernimento, Senhor, que meus olhos espirituais estejam abertos, que eu não seja enganado por aparências, que eu não me deixe seduzir por promessas vazias e, acima de tudo, que eu nunca abaixe minha cabeça diante do medo, porque o medo não vem de ti. O medo paralisa, mas o teu espírito fortalece. O medo faz calar, mas a tua voz me encoraja. O medo me diz que estou sozinho, mas o teu amor me lembra que estou guardado por ti. Eu oro agora, Senhor, contra toda a força do mal que se levantou contra mim, contra toda palavra maldita lançada contra o meu nome, contra toda tentativa de confundir minha mente, de abalar minha fé, de me fazer questionar o meu valor. Eu declaro que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Eu declaro que toda língua que se levantar contra mim em juízo será condenada. Porque eu sou teu, porque eu confio em ti, porque eu me escondo sob tuas asas, onde o inimigo não pode alcançar. Meu abrigo não está nos conselhos dos homens, nem na proteção de paredes. Meu abrigo está no teu nome, e o teu nome é torre forte. Nele eu me escondo, e dele ninguém pode me arrancar. Senhor, guarda minha mente, que os pensamentos ruins não encontrem lugar em mim, que eu não alimente a raiva, nem a vontade de revidar. Guarda meu coração, para que eu não me torne igual àqueles que me ferem. Guarda meus pés, para que eu não me desvie do teu caminho. Guarda minha alma, para que a esperança nunca se apague. Eu sei que o Senhor não dorme. Sei que os teus olhos estão atentos, que os teus ouvidos estão inclinados. Sei que ainda que os homens se calem, o Senhor ouve o meu clamor. E mesmo quando ninguém me defende, o Senhor se levanta por mim. O Senhor guerreia minhas batalhas. O Senhor desbarata o exército inimigo. O Senhor derruba muralhas com o sopro da sua boca. E é por isso que, mesmo cansado, eu não desisto, porque quem me guarda é fiel. Pai, eu sei que muitos querem ver minha derrota. Sei que há aqueles que torcem pela minha dor. Mas eu escolho acreditar que o Senhor está escrevendo uma nova história para mim. Uma história onde o mal não tem a palavra final. Uma história onde o justo permanece de pé. Uma história onde quem confia em Deus não é envergonhado. Por isso, mesmo em meio ao caos, eu declaro: minha confiança está em ti. Senhor, protege-me de dia e de noite, quando eu estou acordado e quando durmo, quando falo e quando me calo, quando avanço e quando paro. Guarda minha casa, minha família, meus sonhos, que toda investida maligna caia por terra, que todo plano diabólico se transforme em nada, que toda perseguição se transforme em testemunho e que todo inimigo que se levantar contra mim veja que há um Deus vivo que luta por mim. Um Deus que não falha, um Deus que chega na hora certa, um Deus que protege os seus com mãos poderosas. E a ti eu clamo com toda a minha alma. Salva-me, Senhor, e livra-me de todos os que me perseguem. Meu Deus, hoje eu não venho apenas pedir por livramento, não venho apenas clamar por justiça. Hoje, Senhor, eu venho te implorar. Olha dentro de mim, vasculha as profundezas do meu coração, vê o que ninguém vê, sonda aquilo que até eu mesmo tento esconder de mim. Eu não quero viver uma fé superficial. Eu não quero ser alguém que fala do teu nome com os lábios, mas te rejeita com atitudes. Não, Senhor. Eu quero ser verdadeiro diante de ti. Por isso, ainda que doa, ainda que me confronte, eu te peço, revela-me quem eu sou de verdade. Pai, há coisas dentro de mim que talvez eu não perceba. Há mágoas que escondi com tanta força que se camuflaram.
como força, há medos que vesti como coragem, há orgulho que disfarcei de razão, há feridas que calei por tanto tempo que viraram comportamentos que me tornaram alguém endurecido, impaciente, distante. Eu sei, Senhor, que não dá para te enganar. Tu não te impressionas com palavras bonitas, nem com boas intenções não colocadas em prática. O Senhor vai além do que é visível, o Senhor toca o que é escondido. E é por isso que eu me abro agora. Toca meu coração, Deus. Toca nos cantos mais escuros da minha alma. Toca onde nem eu quero mexer. Toca onde dói. Toca onde eu preciso ser curado. Eu me coloco diante de Ti, Pai, como uma casa aberta, sem trancas, sem cortinas, sem reservas. Se houver em mim amargura, arranca. Se houver egoísmo, corrige. Se houver falsidade, destrói. Se houver dureza, quebranta. Se houver em mim qualquer sombra que te desagrada, purifica, limpa, transforma. Eu não quero carregar um coração contaminado pelas dores do passado, pelas ofensas não resolvidas, pelas lembranças que me machucam. Eu quero um coração como o teu, humilde, leve, verdadeiro. Um coração que perdoa com sinceridade, que ama sem interesse, que serve sem esperar retorno, que ouve mais do que fala, que sente compaixão ao invés de julgamento. Senhor, tira de mim todo o veneno que o mundo tentou me injetar. Tira de mim a frieza que me fez parar de confiar nas pessoas. Tira de mim o desejo de controlar tudo, como se a minha força fosse suficiente. Tira de mim essa ansiedade que me rouba a paz. Tira de mim a comparação que só me faz sentir menos. Tira de mim a cobrança exagerada que me impede de descansar. E se no fundo eu tenho alimentado algum sentimento destrutivo, como inveja, raiva, soberba, vingança, então te imploro, confronta-me, não me deixes continuar assim. Me quebranta, me leva ao arrependimento verdadeiro, à mudança que vem de dentro, não de aparência, mas de essência. Meu Deus, sei que o coração é enganoso, como diz a tua palavra, e é por isso que eu não confio em mim mesmo. Eu não posso ser o juiz da minha própria alma. Por isso te peço, sonda os meus rins, sonda minhas intenções, sonda as decisões que tenho tomado. Mostra-me se estou me afastando de ti em pequenas escolhas. Mostra-me se estou priorizando o que não importa. Mostra-me se estou negligenciando a tua voz. E se eu estiver, Senhor, me corrige com amor, mas com firmeza. Eu te autorizo a me moldar. Eu te convido a me transformar. Não quero ser alguém que fala de fé, mas vive de aparência, que prega sobre amor, mas trata mal os que estão perto, que pede justiça, mas age com dureza, que espera misericórdia, mas não oferece perdão. Livra-me de ser incoerente, livra-me da religiosidade vazia, livra-me de me tornar um sepulcro bonito por fora, mas podre por dentro. Senhor, eu quero ser inteiro, eu quero ser verdadeiro, eu quero ser limpo diante de Ti, mesmo que para isso seja preciso passar pelo fogo da purificação, mesmo que eu precise chorar, me arrepender, recomeçar, eu estou disposto, porque o que mais desejo é Te agradar com a minha vida, não só com palavras, mas com atitudes, com sentimentos, com pensamentos, com intenções. Meu Deus, renova o meu coração. Dá-me um espírito novo. Dá-me motivações puras. Dá-me alegria no servir. Dá-me leveza na alma. Dá-me uma mente tranquila. Dá-me coragem para abandonar o que me contamina. E se houver qualquer parte de mim que ainda resiste à tua vontade, então vence-a com teu amor. Que o teu Espírito Santo me convença daquilo que precisa mudar. Que Ele me mostre o que estou segurando com força, mas que já deveria ter soltado. Que Ele me revele quais hábitos me afastam de Ti. Que Ele me conduza por um caminho mais alto, mais limpo, mais santo. Senhor, em dias como os de hoje, em que o mal parece se erguer com força, em que o justo é calado e o perverso tem voz, eu me coloco diante de Ti, não apenas em busca de alívio, mas em busca de confiança verdadeira.
Porque a tua palavra declara que o Senhor não está alheio ao que acontece neste mundo, não está cego diante das injustiças, nem surdo ao clamor dos que sofrem. O Salmo 7 nos mostra que tu és um Deus que julga com retidão, que se indigna contra o pecado e não permite que a maldade floresça para sempre. Quando tudo ao redor tenta me convencer de que a injustiça venceu, eu preciso lembrar que os teus olhos veem além do tempo, além das aparências, além das fachadas humanas. E ainda que meu coração, por vezes, se inquiete e deseje agir com minhas próprias mãos, o Salmo 7 afirma que és tu quem empunha a espada contra o ímpio, és tu quem prepara o arco contra os que tramam o mal. A tua palavra não apenas ensina, ela testemunha com poder e glória que o Senhor se levanta em favor dos que são perseguidos injustamente, dos que foram caluniados, esquecidos, rejeitados por conta da verdade que carregam. Quando eu me recordo disso, meu espírito encontra alívio, porque já não preciso carregar o peso da vingança, nem o fardo da justiça humana. Eu posso confiar, eu posso descansar, porque o meu juiz é incorruptível, é fiel, é justo todos os dias, mesmo quando o mundo não é. E quantas vezes, meu Deus, fui tentado a pensar que o Senhor estava em silêncio. Quantas vezes a demora da tua resposta tentou me convencer de que tu te esqueceste de mim. Mas a tua palavra declara com firmeza que o Senhor jamais abandona o justo e que cada lágrima, cada humilhação, cada injustiça é registrada diante do teu trono. O Salmo 7 não apenas denuncia os caminhos do perverso, ele revela o cuidado do Senhor com os que permanecem de pé, mesmo quando são feridos. E se a minha dor, Senhor, está diante de ti, então ela não é inútil. Se o que sofri foi visto por ti, então não foi em vão. Eu sei que os homens podem aplaudir o erro, podem promover a mentira, podem se alimentar da injustiça como se fosse vitória. Mas tu, Senhor, és fogo que consome toda a falsidade. És luz que expõe o oculto, és justiça que não pode ser comprada nem deturpada. E se o Salmo 7 afirma que te indignas contra o ímpio todos os dias, então eu também posso afirmar que o teu zelo pela justiça nunca dorme. Tu conheces os bastidores de cada situação, conheces os corações, conheces as tramas, e quando decides agir, não há argumento, posição ou poder humano que possa resistir ao teu juízo. Por isso, mesmo que o meu nome tenha sido manchado, mesmo que portas tenham se fechado por causa de mentiras, mesmo que pessoas tenham se afastado sem saber a verdade, eu não vou me vingar, eu não vou me endurecer, eu não vou descer ao nível dos que me feriram, porque o Salmo 7 me ensina a entregar tudo nas tuas mãos, a confiar que o Senhor trará à luz o que está escondido, que colocará cada coisa em seu devido lugar. E se essa justiça demorar aos meus olhos, ela nunca estará atrasada aos teus. Tu és eterno, Senhor. Tu ages no tempo exato, com precisão divina, com autoridade incontestável. Ajuda-me a manter o coração limpo enquanto espero. Ajuda-me a não me contaminar com ódio, com ressentimento, com aquele desejo sutil de ver o outro cair. Porque o Salmo 7 testemunha que quem cava um poço para o outro acaba caindo nele. Não por ironia do destino, mas por justiça divina. Então, eu descanso, Pai. Eu descanso, porque a tua justiça não é como a dos homens, limitada, manipulável, apressada. A tua justiça vem no tempo da verdade, no tempo da revelação, no tempo em que não haverá dúvidas de que foi o Senhor quem agiu. E quando vier, ela será perfeita, ela será santa, ela será libertadora. Deus, eu te entrego tudo aquilo que ainda pesa na minha alma, os julgamentos que sofri sem chance de defesa, os olhares tortos, as palavras que cortaram como faca, os sorrisos falsos que ocultavam intenção maligna. Eu te entrego os lugares onde fui rejeitado,
as conversas onde fui mal interpretado, os ambientes onde fui excluído, porque sei que o Senhor julga o interior, conhece a verdade e no tempo certo ela virá à tona, não para humilhar ninguém, mas para exaltar o teu nome, para mostrar que o Senhor honra quem anda com integridade. E se a tua justiça significar que eu tenha que perdoar antes de ver o outro reconhecer o erro, então que seja assim. Se a tua justiça me chamar a amar quem me feriu, a orar por quem me perseguiu, a abençoar quem me amaldiçoou, então me dá força, porque eu quero obedecer. Eu quero refletir o teu caráter, mesmo quando me custa. Porque a tua justiça não se limita a punir, ela transforma. E se eu for transformado enquanto espero, então eu já fui recompensado. Pai, que nunca me falte essa certeza. O Senhor é justo, o Senhor é reto, o Senhor julga com fidelidade. O Salmo 7 declara que quem concebe injustiça dá à luz a mentira e cava a própria ruína. Então, eu me mantenho firme, eu sigo te buscando, sigo fazendo o bem, mesmo que não seja visto, mesmo que não seja aplaudido, mesmo que pareça inútil, porque o Senhor vê, o Senhor recompensa. O Senhor conhece o caminho dos íntegros e cuida deles com mão forte. Senhor, eu te louvo não apenas pelas vitórias que já me deste, mas por cada juízo justo que ainda está por vir. Eu te louvo porque não preciso viver pela reação dos homens, mas pela promessa do céu. Eu te louvo porque mesmo quando a justiça do mundo falha, a tua nunca falhará. E é nela que eu confio. É por ela que eu respiro, é nela que eu descanso. Senhor, quando tudo se cala ao meu redor e o silêncio ecoa com o peso de tudo o que vivi, eu escolho levantar a minha voz, não com murmúrios ou queixas, mas com louvor. Porque tu permaneces o mesmo ontem, hoje e eternamente, e a tua palavra declara que o Senhor é digno de ser exaltado em todo o tempo, sobretudo por causa da tua justiça. Ainda que o mundo ignore teu agir, ainda que os olhos humanos se recusem a ver o que tu operas, eu não me calarei, porque eu sei, com cada fibra do meu ser, que o teu trono é estabelecido sobre a retidão e que o teu nome é glorioso em santidade. Por isso, hoje, eu te louvo. Não porque tudo esteja resolvido, não porque já entendi todos os teus caminhos, mas porque o Salmo 7 afirma que tu és o Senhor Altíssimo e que o teu juízo é digno de cânticos sinceros. Te louvo, Senhor, porque, mesmo quando fui injustiçado, a tua justiça não falhou. Te louvo porque mesmo quando fui ferido, o teu consolo foi mais forte do que a dor. Te louvo porque mesmo quando fui esquecido por todos, tu permaneceste comigo. E o Salmo 7 testemunha que os teus olhos estão sobre os retos e que o teu agir nunca se perde no tempo. Louvar-te não é um dever religioso, é um alívio para minha alma. Quando levanto a voz em adoração, meu espírito se liberta da amargura. Minhas correntes internas se quebram. Minha memória é purificada, meu coração é aquecido, porque não há poder mais libertador do que render louvor ao Deus que julga com justiça e governa com misericórdia. Eu não te louvo, Senhor, somente pelas respostas que recebi, mas por aquelas que ainda não vieram e que mesmo assim confio é que virão. Te louvo pela certeza de que a justiça que parte de ti não é parcial, não é temporária, não é manipulável. A tua palavra ensina que os teus caminhos são mais altos que os nossos, que os teus pensamentos são eternos e que o Senhor recompensa a fidelidade em silêncio. Por isso, eu te adoro em meio ao que ainda não entendo. Te glorifico nas promessas, que ainda se cumprirão, e celebro antecipadamente a tua intervenção, mesmo antes de vê-la se manifestar diante dos meus olhos. O meu louvor, Deus, não depende de circunstâncias. Ele nasce da tua essência. Tu és justo, tu és fiel, tu és verdadeiro.
E mesmo quando a justiça do mundo falha, o Salmo 7 nos mostra que o Senhor nunca abandona aqueles que confiam em Ti. Eu te louvo, não porque não chorei, mas porque em cada lágrima senti a Tua presença. Eu te louvo, não porque não fui provado, mas porque na prova fui sustentado. Eu te louvo, porque mesmo quando perdi, percebi que havia ganho mais da Tua presença. A Tua palavra declara que o Senhor habita no meio dos louvores, e é ali que encontro abrigo, descanso e restauração. Senhor, se a vida tentar calar minha adoração, lembra-me de quem Tu és. Se os dias escuros vierem, lembra-me que a Tua luz brilha com mais intensidade na noite mais densa. Se a opressão tentar silenciar minha fé, lembra-me que o Salmo 7 afirma que o louvor é resposta à justiça que emana do Teu trono eterno. Louvar-Te é como abrir janelas em meio à tempestade, é como acender uma tocha no meio da escuridão. É declarar, mesmo em meio ao caos, que Tu reinas, que Tu és Deus, que Tu estás acima de tudo, inclusive do sofrimento. E quando me perguntarem, por que Te louvo mesmo em meio à dor, mesmo sem ver a justiça que aguardo, responderei com firmeza, porque o Senhor é justo e a Tua justiça é minha esperança. Louvar-Te é um ato de fé, é uma semente de confiança, é um grito de amor que sobe ao céu e move teu coração. Eu não Te louvo apenas por aquilo que fazes, mas por aquilo que és. És o Altíssimo, o Santo, o Inabalável. És escudo para os que Te buscam, és abrigo para os que esperam. O Salmo 7 declara que o Teu nome é digno de louvor e que há um lugar de honra reservado àqueles que mantêm a integridade diante de Ti. Hoje eu Te ofereço um louvor que não vem da emoção, mas da convicção. Um louvor que nasceu no vale, que resistiu ao deserto, que sobreviveu à injustiça, que foi forjado na fornalha da incompreensão. Um louvor que não precisa de plateia, nem de palco, nem de reconhecimento humano. Um louvor que brota da alma, que se derrama aos Teus pés como perfume precioso, que chegue ao Teu trono como incenso suave, que toque o Teu coração como um cântico de quem confia no Teu caráter, mais do que nas circunstâncias. Eu Te louvo, Senhor, por cada livramento que nem percebi, por cada porta que fechaste para me proteger, por cada palavra que calaste para me poupar, por cada justiça que realizaste em silêncio, sem holofotes, apenas por amor. Te louvo pelas noites em que chorei e fui consolado, pelas situações em que fui desprezado, mas o Senhor me exaltou, por cada momento em que a minha voz tremia, mas a Tua voz me sustentava. Te louvo porque o Senhor vê o que ninguém vê, age onde ninguém age, corrige sem ferir, levanta sem humilhar. E mesmo que eu jamais veja a justiça como espero, eu Te louvarei, porque já vi a Tua fidelidade, já experimentei a Tua graça, já fui sustentado pelo Teu amor, e isso me basta. A justiça divina não é apenas fazer com que o outro pague, é restaurar, é corrigir com amor, é exaltar a verdade, é curar o que foi ferido. E por isso, o Salmo 7 me ensina a cantar, a exaltar o Teu nome, a declarar com coragem e paixão. Bendito seja o Senhor, justo e verdadeiro, digno de todo louvor, hoje e para sempre. Senhor, antes de encerrar esta oração, eu quero apenas Te agradecer. Obrigado por ouvir o meu clamor, por inclinar os Teus ouvidos ao meu coração, por me receber mesmo quando chego ferido, cansado e sem forças. Obrigado, porque sei que nenhuma palavra que saiu dos meus lábios foi em vão. Nenhuma lágrima caiu sem que o Senhor visse. Nenhum sentimento foi ignorado por Ti. Tu me sondas, me conheces, me guardas. Tu me amas com amor eterno e me cercas com Tua justiça que não falha. Eu confio, eu descanso, eu Te louvo,
porque o Senhor ouviu a minha oração. E se você que está orando comigo agora sentiu a presença de Deus, se essas palavras tocaram sua alma, eu te convido. Inscreva-se aqui no canal. Compartilhe esta oração com alguém que você sabe que precisa de consolo, proteção e justiça do alto.